Oi pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é uma tag que eu tive uma ideia bem bacana de fazer e aí eu conversei com as meninas do grupo, elas toparam, que é sobre 50 fatos criativos sobre a gente. Como eram 50 fatos, as meninas falaram: putz, gente, será que a gente vai conseguir encontrar 50 fatos criativos? sim, a gente conseguiu. Por quê? Porque uma das meninas tiveram a ideia de fazer subtemas. E aí, isso ficava mais fácil para a gente conseguir encontrar 10 fatos de cada 5 subtemas: infância e adolescência, formação e cursos especializados, hobby, inspirações e acho que e manias. É, acabou, eu tô com. Uma lista porque a gente escreve pra caceta, né? E tópicos das mina pira. Vamos lá? 1. Desde criança eu desenho. 2. Desde criança eu tenho sketchbook. 3. Eu sempre fui uma criança muito introvertida, portanto a arte foi a minha melhor maneira para eu conseguir me expressar. 4. Tenho cabelo colorido desde meus 15 anos. E eu tenho 23, eu sou mais velha, eu tenho carinha de 15, eu sei disso. Isso é uma das minhas inspirações nesse mundo artístico. Ah, já me perdi. 5. Sempre roubei, sempre usei os materiais artísticos da minha mãe. Ela também é artista. 6. Na escola, todo mundo me pedia para desenhar alguma coisa. Sempre. 7. Aprendi algumas coisas de desenho ou artes com a minha mãe. Ela é formada em artes visuais e ela tem licenciatura, só que ela nunca deu aula. 8. Aprendi algumas coisas de fotografia com meu pai. Ele teve que mexer com fotografia porque ele se formou em desenho industrial. E desenho industrial atualmente nada mais é que desenho gráfico com desenho de produto, design de produto, né? 9. Meu irmão, agora, ele se formou na escola e vai entrar na Milier, que é uma escola de animação. E por ele ser introvertido, ele também é outro artista da família. 10. Acredito que com uma certa influência da família, todo mundo da família virou artista. No próximo subtema, formação e cursos especializados. Comecei na aquarela sem querer. Por quê? Porque eu comecei pela experimentação mesmo. Eu fiquei 3 anos estudando isso por conta própria. 12. Eu fiz cursos online com Andréa Branco para aprender a fazer caligrafia com pena, porque eu uso coisas escritas dentro do meu processo criativo e dos meus trabalhos. Não tem como. Eu consigo me comunicar de modo desenhando com tintas, cores e coisas escritas. 13. Fiz vários cursos na sala ilustrada: aquarela, caligrafia, processo criativo, estamparia e acrílica. 14. Meu primeiro curso na sala ilustrada foi o workshop com a Val Schneider, com acrílica diluída, que ele funciona também como aquarela. 15. Meu segundo curso foi processo criativo com a Catarina Goshken, para me ajudar com o TCC. Quem viu meu TCC já viu tudo, né? Todo o processo. 16. O meu terceiro curso na sala ilustrada foi com a Sabrina Eras, onde eu também conheci a Juliana Rabelo. 17. Meu quarto curso na sala ilustrada foi de estamparia, que foi meu curso recente. Com a Mariana Galeazzo, foi uma aluna da Catarina Goshken também. 18. Antes da faculdade, eu fiz curso técnico de desenho de moda e Photoshop Illustrator, que foi isso que me ajudou a fazer mais desenho de moda, porque quando você vai na faculdade é tudo superficial. E se você quer aprender a fazer desenho de moda, eu fiz um vídeo só pra isso, tá bom? Você pode clicar aqui em cima. 19. Eu fiz curso básico de fotografia de moda, então eu tenho um certo conhecimento com fotografia de moda. Eu adoro fotografia. 20. Eu sei fazer edições em ilustrações e fotografias por causa de um curso que eu fiz. Próximo subtema, hobby. 21. Eu sei fazer sketchbooks e costurar de modo artesanalmente, sketchbook mais personalizado e exclusivo. Já me perguntaram: Ana, como é que você faz? Joga no YouTube, hein, sobre como costurar cadernos e sketchbooks, que tem tutorial gringo e é super fácil de entender. 22. Eu adoro ler e aprender sobre processo criativo e poética. É um tema que eu sou louca. Eu só falo disso no canal e no blog. Não sei como é que vocês aguentam. 23. Eu sou viciada em ouvir podcasts. Eu tô sempre lá no site do Braincast, escutando o próprio Braincast, Anticast, Clichêcast, que não é do Braincast, mas é fora dele, que é sobre design. Só que tá bem atrasado, e o Mamilos, que é dentro do
site do Braincast, do Brainstorm. É isso. O site Brainstorm e dos Anticast termina com cast, que eu acho que é meio óbvio. É 24, eu participei e ainda participo de muitas feiras independentes. Muita gente tá sempre querendo saber como é que faz pra participar, como faz pra entrar. Tem um vídeo só disso aqui em cima. 25, eu sempre tô me enfiando em projetos pessoais. Eu tô meio atrasada em uns, mas é porque eu tô meio louca das ideias, então eu tive que dar uma pausa, mas eu vou voltar, tenho certeza. E esses projetos estão sempre me motivando. Por isso que eu recomendo que vocês também façam, viu? 26, eu sou louca por seriados de época. Tô sempre vendo. Sabe aquelas vovó que come café com bolinho, chá com bolinho? Vendo filme de época? Sou eu. 27, eu sou viciada em ler livros sobre arte e moda. Sério, você quer me conquistar? Me dá um livro disso. Adoro. 28, eu crio vários tipos de playlists. Eu preciso separar cada coisa com uma coisa, porque eu funciono melhor assim. E eu tenho playlists pra criatividade, pra inspiração, lá no meu Spotify. Vou deixar o link aqui embaixo. Pra quem quiser ouvir, é só seguir. Eu preciso tomar chá e café pra começar a fazer alguma coisa. Só assim que me inspira. Por causa da vovó que come chá e bolo e sei lá o que, e filmes de época. Tudo culpa disso. É, 30. Eu adoro fotografar paisagens ou pessoas com temas e conceitos muito específicos. Isso me faz pipocar de inspiração depois. Quarto subtema, que é inspirações. O Conrad Rosé é o meu muso master. Foi culpa desse maldito que eu comecei a aquarelar. Eu sou louca por ele, quero casar com ele um dia, só que não vai ser nessa vida. É outro. A Lua Morales é uma puta inspiração pra fotografia e ela aquarela. Ela tem uns sketchbooks muito fofos. Por mais que ela fale que não sabe fazer, ela sabe sim. Ela é maravilhosa. A Catarina Gushken virou um posto de inspiração pra mim depois que eu fiz os cursos delas. Olha, não tenho o que falar. A Agnes Cecil é a minha musa feminina da aquarela, da acrílica. Igual a Conrad Rosé, mas não sei se falar. Mas ela é uma, é fodida na leveza, na pegada da aquarela. É maravilhosa, outra musa. As minhas referências de época me trazem sempre um lado fofo e aquele dentro do meu processo criativo. Os elementos artísticos do meu dia a dia despertam aquele boom na criatividade. A Lindsay Starling. Ela é maravilhosa porque ela desperta uma vontade louca em ilustrar coisas com movimento e com dança. E ai, senhora, ela é maravilhosa. Dá vontade de sair pela rua dançando com balé, com violino e sair pintando tudo, mas não dá. Mas é maravilhosa. Ela me inspira em questão de dança e movimento. 38. O balé sempre mexeu muito comigo. Eu fiz balé quando criança mesmo. Criança não lembra de nada, né? Então... E por culpa do balé, eu sempre tive muita vontade de estudar muito mais anatomia e a questão da leveza. Ok que meus croquis estão bem duros, mas eu preciso me esforçar mais e motivar a desenhar corpo humano, que é difícil pra caralho. Eu que sou desenhista, eu odeio fazer, mas é gostoso, mas não é mesmo, enfim. Ai, 40. Coisas doces me fazem pipocar ideias. Eu preciso viver em confeitarias tomando chá, café, porque é tão lindinho aqueles doces que não dá vontade de aquarelar. Nem de comer, só de ficar olhando. Último! Subtema manias. Por que esse povo grita tanto? Ai, 41. Eu roubo unha desde criança. Sempre, sempre, sempre. Eu já consegui parar algumas vezes, já pintei unha, já passei aquele esmalte de pimenta que é horrível. Eu fiz de tudo. Quando eu realmente comprometo comigo, tenho força de vontade, pinto a unha, consigo. Mas quando eu tô acelerada, não tem como. Eu tô lá ruim. Não tem nada aqui, tudo nos cotocos. Eu sou até a ponta do dedo aqui. Eu preciso sempre fazer tópicos e lista pra organizar tudo que eu preciso fazer. Só assim funciona. Bullet journal, journal bullet, como é que chama? Já esqueci. É planner, isso não me ajuda. Eu posso ter uma agenda e papel e tópicos, pronto, resolvido. Eu sou muito ansiosa. Então, quando eu tô acelerada, vem a gastrite, aí quando vem outros problemas emocionais, coitada da minha terapeuta, me fode. E eu já tive crise de ansiedade ano passado, gente, é bizarro. Quando você tem a primeira crise de ansiedade, sei lá, você fica muito mais vulnerável. Eu ainda tenho certos medos ridículos que eu ainda mantenho e a psicóloga sempre fala pra me acalmar, mas enfim. Eu sou muito organizada com meus projetos. Com meus projetos sim, com meu quarto é uma zona, mas o quarto não tem problema, né? Eu não consigo assistir nenhum filme 3D porque eu passo mal. Como eu tenho miopia e estigmatismo, eu acredito que a imagem junta tudo. E aquelas cores do 3D me dá tontura. E teve uma vez que eu vomitei
porque eu fico com tontura, passo mal, ai, horrível. Eu preciso sempre ter um descanso da cidade, porque São Paulo já é acelerado. E aí, viver numa cidade fica mais acelerado ainda. Então, sua cidade fica assim, é muito ruim. Então, eu gosto de ter um intervalo de campo e praia. Isso me ajuda a descansar, pôr as ideias na cabeça direitinho e sossegar a velocidade, porque a gente fica muito no automático, isso é muito ruim. Eu tive uma fase da minha adolescência que desmaiava demais. É meu hobby desmaiar, adoro. Só que não. E tipo, eu nunca descobri o porquê. Todo mundo culpava o emocional, todo mundo culpava o hormônio, todo mundo culpava a idade. Nunca soube por quê. Eu gosto de desmaiar, poft. Já desmaiei, já era. Tá quase terminando. Eu adoro ficar acordada de madrugada. Adoro. Criando, né, principalmente. Eu acho que isso é mal de todo artista. Meu, de madrugada é muito mais gostoso, porque é tão silêncio, é tão gostoso. Não tem gente berrando. Tipo aqui? Não tem gente cantando, berrando, funk passando na rua. Então, é tão tranquila, tranquilizador, tão gostoso, é maravilhoso. Pena que meu horário de sono fica tudo bagunçado às vezes. E finalmente, eu tenho mania de falar sozinha. Mas tem um detalhe, quando eu tô desenhando, eu não consigo falar sozinha. Tipo, eu fico pensando muito aqui dentro. Só que eu não falo, não consigo. Quando eu desenho, eu não consigo falar. Então, pra eu conseguir falar sozinha, eu preciso estar fazendo alguma coisa assim na mão, manualmente. Uma coisa que a gente faz todo dia, tomar banho, que é uma coisa muito mais automática. Eu consigo falar sozinha, mas quando eu tô desenhando, eu não consigo falar sozinha. Por isso que aquele projeto de desenho e fala, eu não sei se eu consegui fazer. Tipo, gravar, tipo, devagarzinho, né, sem speed painting. Aí editar com a minha voz em cima, porque eu não sei o que, que eu vou querer falar e conversar em cima, porque eu preciso na hora, só que na hora eu não consigo fazer. Enfim, se vocês gostarem da tag e vocês são artistas e youtubers, vocês podem confazer também essa tag e juntar 50 fatos. Se vocês quiserem manter o subtema que a gente fez, vocês também podem. E aí vocês me avisem e colocam nos comentários aqui embaixo que vocês também fizeram pra eu olhar o de vocês. Eu vou deixar no link da descrição aqui embaixo o link do post das outras meninas lá do grupo, que elas também vão fazer essa tag. Se você curtiu, curte, compartilhe, comenta.